Ó, eu fiz a trapaça pra, pro pulo. Ele tá com pulo, se liga, moleque, ó. Ó. Demorou? Eu fiz a trapaça pro Mario pular bem alto, né? Na verdade, eu fiz várias trapaças. Ó, quer ver? Ó, se liga. Observa. Quer ver? Ó. Vamos observar. Olha só. Propriedades, códigos, né? Olha lá, tá vendo? Olha lá. Eu ativei bastante trapaça, brother. Olha lá. Né? Eu deixei ativado, né? A água infinita. Ó, Infinite Water, né? O que mais? O que mais? Magnific Câmera. Não sei pra que merda é isso aí. Olha lá. Vamos ver aqui, ó. Infinito Health, né? Water Supply, Jetpack, vidas infinitas, só que não tá funcionando. Não funcionou, cara. É vidas infinitas. Todas as estrelas não funcionou mais, né? Eu coloquei todos os mundos, já tá tudo aberto, né? Olha lá. Bom, é o que tá escrito ali, né? Open all worlds, né? Os mundos estão abertos. Infinito jetpack, sabe? Essas coisinhas, porque, ó. E o super pulo, tá vendo aqui, ó, né? Olha lá. Super jump, né? Eu não vou jogar o jogo sério, né, cara? Tá entendendo? Eu não faço gameplay séria, né? A gente vai zoar, né? A gente vai pra lá, vem pra cá. Demorou? Passa a fase, né? Eu vou explorar o cenário do Mario. Por isso que eu coloquei pra ele pular. Ele tá com pulo do caralho, tá ligado? Eu ativei a trapaça, mas não tá funcionando. Eu vou morrer, tá ligado? Eu coloquei vidas infinitas, mas não resolveu. Tu vai ver. Eu vou encostar em um inimigo, o Mario ele vai começar a perder estrela. Demorou? Eu vou fazer um pouco da gameplay, depois a gente faz alguns comentários. Tudo bem? Eu vou ficar aqui nessa posição, ó, tá? Aqui, ó, né? Pã, tá? Pra gente... Vamos fazer a gameplay, né? Depois eu converso um pouco, demorou? Thank you.
Let it go.
Yeah.
Thank you.
Tá, né? Deu pra gente conhecer um pouco do jogo, né? Mas só um pouquinho só, né? Né, roubado? Deu pra gente conhecer só um pouquinho do jogo, né? É o Super Mario Sunshine para GameCube, tá? É exclusivo do GameCube e lançou pra, se eu não me engano, saiu a versão HD, né? Pra Switch. Demorou? Tu também consegue jogar ele no Nintendo Switch. É, deixa eu ver outra coisa pra poder... É, eu vou começar, cara, todo dia que eu for gravar vídeo, eu vou fazer uma gameplay, né? Eu vou dar uma volta no cenário, a gente vai aqui, vem ali, entendeu? Eu não vou jogar sério, tá ligado? Entendeu, mano? Entendeu? O que mais tem no YouTube é pessoas jogando jogo sério, né? Porra, né, mano? Mas deu pra gente ver o jogo, eu... O primeiro jogo que eu acho o melhor, moleque, de toda a saga Mario, eu não posso falar o melhor porque eu não joguei o do Switch, entendeu? O único Mario que eu não joguei foi o do Switch, que é o Odyssey, né? Todos os outros eu joguei, tá ligado? Mas ó, eu vou contar até o Mario 3D, né? 3D World, né? Que, se não me engano, foi o último Mario, né? O penúltimo, né? O último Mario que lançou foi o Odyssey. O Mario Galaxy, entendeu? Super Mario Galaxy, o 1 e o 2, né? Eu considero ele o melhor jogo, né? Até o Mario Odyssey, né? Eu não posso falar com propriedade, né? Ah, o Mario Galaxy é o melhor jogo. Não, eu não posso, né? Porém, né? Depois dele, bora, o amigão. Depois do Mario Galaxy, vem o Sunshine. Esse jogo é muito bonito, tá ligado? Ele tem o design de fase dele é muito interessante. Olha lá, né? O que eu acho legal nele, cara, é o design de fase. Tá ligado? É muito, muito bom. Ou seja, todo jogo do Mario que tu for jogar, molecão, ele vai ter as fases dele vai ser bem criativa, tá ligado? Eu vou dar um save game, ó. Só ver, né? Aqui, ó. Vendo aqui. Entendeu? Eu não preciso salvar no memory card, tá ligado? No GameCube, eu consigo fazer o save game no, né? No manual, tá ligado? Né? Eu coloquei um botão de atalho no controle. Demorou? Deixa eu ver o que mais tem de interessante. Cara, o jogo não é perfeito, né? Ele tem os seus pontos negativos, mas é pouca coisa, brother. É pouca coisa, entendeu? Ó, todo jogo do Mario, moleque, tu vai gostar, entendeu? Qualquer jogo que você jogar do Mario, tu vai ter pontos cruciais do jogo que tu vai gostar, entendeu? Fechou? Né? Foi só um tapinha. Demorou, molecão?